Fala, gente, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje estou sentado aqui, banquinho, condomínio Riviera, Shangri-La. Hoje nós vamos conhecer um imóvel diferenciado, uma casa térrea de quase 200 metros quadrados, com 4 suítes, piso aquecido, acabamento de alto nível. Convido a você ficar aí e conhecer esse imóvel. Vem junto comigo, vamos lá. Então aqui, bem aqui, nós estamos bem no centro do condomínio. Existe uma pista de caminhada aqui, iluminação para caminhar de noite. E aqui tem um lago bem grande, tudo isso aqui é uma área verde. E essa casa dá de fundo para essa área verde. Ali as quadras, poliesportiva, aquele prédio vermelho lá é as piscinas. Depois eu vou filmar para vocês verem. Mas convido vocês agora a se inscreverem no canal, ativar as notificações e vamos conhecer esse belo imóvel, essa bela residência. Vamos lá, vem comigo. Fala, gente, vamos conhecer essa bela residência. Estamos entrando aqui. Aqui é um abrigo para dois carros, bem na entrada aqui da casa. Note que ela tem um pé direito alto. É uma casa que tem 196 metros quadrados de área construída. Terreno de 372 metros. Vamos conhecer esse imóvel? Vem comigo então. Aqui na entrada, olha a altura da porta de PVC com vidro que nós temos. Com certeza ela tem seus 3 metros e meio. A gente entrando aqui então, temos acesso aqui ao living do imóvel, direto aqui na lareira. Pé direito alto, toda ela rebaixada em gesso. Olha, olha o que a gente tem lá atrás, uma vista direto para a pracinha, onde a gente estava sentado lá. Aqui a gente tem uma porta pivotante de entrada gigantesca. Essa aqui é exclusiva para o comprador abrir. Aquele que comprar tem direito à chave. Né? Então, gente, aqui é a sala do imóvel. Voltando aqui, vou fazer uma panorâmica aqui do canto. Voltando aqui, a gente tem acesso a toda a vista da sala, do living, que são 3 ambientes. Aqui a gente tem acesso agora a uma bela de uma cozinha, que é uma cozinha com uma bancada aqui em granito. É um espaço gourmet, né? Olha só, já está toda prontinha, falta só os móveis, uma churrasqueira, também com espera para bifeteira. Aqui, deixa eu filmar desse lado para vocês verem. Ó, prontinha. Aqui embaixo a gente tem também um espaço muito bom para fazer um armário aí para as mulheres que gostam de guardar bastante coisa. Tem muito espaço essa cozinha. E aqui atrás de mim, gente, nós temos uma exclusiva vista para a verde e para o lago do condomínio. Olha que show. Olha a altura dessa porta. É maior que a da frente. Ela ultrapassa o gesso, olha lá. Muito legal essa porta PVC. Convido vocês agora a gente conhecer os dormitórios. Vem comigo. Então, gente, na primeira suíte, ela é uma janela grande, enorme, de frente para a rua. Aqui, então, é o banheiro dela. Vamos conhecer aqui. Lá. Aqui é a cuba já, granito, tem um lavatório, tem um vaso já. E aqui o nicho na parede também, só que aqui, essa aqui ainda falta os detalhes do chuveiro e tal. Deixa eu fazer aqui um panorâmico do dormitório. Ó, dormitório, piso de cimento, imitando cimento queimado, abertura de PVC, gigantesca essa abertura, ela é mecânica, não é automatizada. Vamos conhecer agora a segunda suíte, vem comigo. Então, na segunda suíte, diferenciada, é uma suíte americana, a gente chama aqui. Banheiro que dá acesso para dois dormitórios e ela tem uma saidinha para o jardim de inverno aqui. Olha que legal essa portinha aqui, ó. Gurizada guardar os brinquedos, né? Aí é puxador mecânico, rodapé em PVC. Aqui é o que chama suíte americana, ó. Então, essa pia serve para os dois dormitórios, tá? Um banheiro para dois dormitórios. Note que as duas portas estão abertas. Agora vamos ver aqui a parte do banheiro aqui do box, né? Aqui está vaso e o box. Aqui na nossa praia chama-se suíte americana e que dá acesso ao
Segundo dormitório, também com a saída do jardim de inverno, também rebaixado em gesso. Todos eles com espera para split, todas as aberturas em PVC, que é sardinha para o jardim de inverno. Claro, o proprietário tem que trabalhar esse jardim. E vamos conhecer então a quarta suíte, vem comigo. A quarta e última suíte, para mim, é a melhor, que pega a vista para a área verde para o lado. Olha o tamanho dessa abertura. Ela tem uma saída direto para a rua, onde pode se fazer ali um deck de madeira, pode fazer uma jacuzzi, né? Ali para ter uma vista muito legal, saída direto aqui para o dormitório. Eu vou dar uma virada aqui para vocês verem a vista do quarto. Olha que vista show que a gente tem aqui. E aqui à nossa esquerda a gente tem então o banheiro dessa suíte, também já com sobrecuba, com a cuba. Deixa eu mostrar o box para vocês. Aqui está o box dele, já também feito com nicho. Hoje esse nicho é moda, antigamente já existia, né? Agora voltou. E aqui a gente tem uma bela vista, pessoal. Vou abrir aqui a tela para vocês. Sentir o barulhinho do vento. Hoje é um dia um pouco de vento, para ver a água se mexendo lá. Gente, essa casa tem 196 metros quadrados de área construída. Tem um baita de um terreno. Tem quase 400 metros de terreno. Ele tem tranquilamente aqui, tá? Uns 15 metros de frente de terreno. 372 total. Essa casa, ela tem piso aquecido, pé direito alto. Aqui tem um chuveirinho para lavar os pés ali. Aquecimento a gás, água quente. Muito boa localizada, localização ótima. Eu vou deixar o link aqui embaixo, fico à disposição para mais perguntas, detalhes, tá? Ela está à venda, é uma condição boa de pagamento aí. E fico à disposição de vocês e não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar as notificações. E até a próxima, um abraço.